chama esta música Silvana, Antena 1, a lembrar Marisa Monte. Agora vou ali e já venho até Jurumanha, com uma edição carregada de indignação. Como é possível terem deixado a fortaleza de Jurumanha, este abandono de ser valorizado? Uma estranheza, que é um lugar histórico e tem um enquadramento natural fantástico.